Tudo bem, pode ligar. Radar funcionando, senhor. Desgraçados. Tem uma tempestade vindo para cá e pouco tempo para preparar. Me dê os números, senhor presidente. 9 minutos para a chegada da nave da rainha e... Santo Deus, assumam suas posições. Não temos um segundo a perder. Vai, vai! Pega o barco, entra na fila! Vai, anda! Essa é muito mais legal que um facão. Foi mal? Foi mal, pessoal? A culpa foi minha. Ô, gente. Aqui, ó. Aqui embaixo. Escuta, geralmente eu não guardo rancor, mas... Vocês mataram meus pais. Vou abrir, então, uma exceção pra vocês. Vai ter fácil. Toma essa! Pilotos, mudem pro canal 6. Estou ativando nos seus rádios. As portas estão fechando, as portas estão fechando! Jay, cadê vocês? Thank you.